A mesa seguinte são os traumas e religiões, diferentes abordagens, já reparámos há bocado, já foi iniciado na primeira sessão, mas penso que haverá certamente muito mais coisas para discutir. O António Barroso, que me vai substituir, será certamente muito melhor que eu, quer no aspecto da moderação, quer no utilizamento dos temas, mas eu gostaria de começar, pelo menos, a sentar na mesa os nossos convidados desta sessão, Farahnaze Keshavarzi, investigador em migrações no Instituto de Ciências Sociais, especialista em estudos islâmicos, que vai falar em como é que as comunidades baseadas na fé lidam com as experiências traumáticas, com um exemplo concreto, que é o caso da comunidade ismaelita muçulmana em Portugal. O Joshua Duarte, como bom representante da comunidade judaica, vai falar de quê? Do humor, uma arma contra a adversidade. Não há ninguém melhor para fazer ironia sobre o seu próprio destino do que alguém que sofreu muito. Joshua Duarte, para a mesa, faz favor. Paulo Borges, eu peço desculpa, não conheço pessoalmente. Se estiver na sala, por favor, levanta a mão, se não estiver, está um bocadinho atrasado. Ou seja, se calhar vem a horas. Vamos ver que estamos adiantados. E agora, apresento também quem fecha esta sessão, o Luís Moita, que já está sentado ali atrás, que é professor da Universidade Autónoma de Lisboa e que vai falar num aspecto que também já tocámos esta manhã e que eu penso que é extremamente interessante, aliás, abordou-se depois sobre a questão da culpa, que é o sentimento religioso entre a culpabilidade e a consolação. Foi abordado esta manhã, mas neste momento eu penso que ele vai ser aprofundado. Muito obrigada pelo convite. Como centro de trauma, tive o imenso gosto em participar num primeiro encontro em Coimbra. E obrigada a todos por estarem presentes. Obrigada, Diana. Só por teres dito o meu nome também. Não é normal. E, portanto, dizer que estas propostas de falar sobre questões de trauma, não sendo uma área em que eu esteja particularmente versada, aliás, não estou de todo, não sou especialista nesta matéria, mas tem sido um desafio interessante. E daí que eu tenha proposto inicialmente, quando recebi o convite do Centro de Trauma para participar neste bloco, tenha trocado umas impressões com a doutora Joana Becker, que esteve aqui e que teve que sair, e tenha sugerido, porque tinha estado numa situação específica que já vos explico, tenha sugerido falar sobre a forma como, sempre que tratamos questões da religião, a forma como a religião é usada para, como coping strategy, não é? Estratégia de coping para lidar com situações traumáticas. Pensei em mostrar um bocadinho do que se passa dentro da comunidade religiosa muçulmana ismaelita. Entretanto, depois de ter dedicado profundamente a muitos textos que analisam esta ligação entre trauma e religião, resolvi que, afinal, o meu título iria mudar. E, portanto, por isso é que eu disse que houve uma evolução intelectual. Não é uma desorganização, é mesmo uma evolução. Uma evolução da continuidade. Exatamente. E portanto, achei que eu gostaria de falar sobre a identidade religiosa como um recurso simbólico e uma coping strategy em situações de trauma, explorando estudos de casos de pessoas culturalmente deslocadas para colocar questões epistemológicas. Vê-se que é cá que trabalho. E já estou com calor, portanto, me despido. É só esta parte, com certeza. E cumprimentar os meus colegas de mesa, Luís Moita, Joshua Roá, Diana já falei, e o Barujo deve estar para chegar. Sim. Então, pronto. O que eu pensei foi... Eu coloquei desde logo duas questões que vou acabar por dizer só no fim, mas serviram para mim de fio condutor para analisar esta temática.
E quanto tempo é que eu disponho? Agora tenho mais tempo. Não, então vou contar uma história. Eu, quando foi sugerido vir partilhar aqui alguma informação e conhecimento sobre a minha própria, a forma de eu olhar para estas questões do ponto de vista da dimensão religiosa, eu recebi o convite numa altura em que eu estava, tinha saído de uma situação de participação numa assembleia religiosa no centro de Ismail. Eu tenho de dizer isto, eu não costumo lá ir muitas vezes. E, portanto, é um feito ir lá e, sobretudo, é um feito ainda maior quando sou convidada para cantar um cântico devocional. E cantei o cântico devocional e, pelos vistos, encantei. Portanto, foi bom. E houve gente que disse: pá, não fazia ideia que tu, para além de pensares e fazeres as coisas que fazes, também cantas. E eu gostei de elogio, mas gostei mais porque era um dia de semana e aquela assembleia particular religiosa estava cheia de gente. Não é normal aos dias de semana. São muito poucas gente. Aliás, há dias tivemos ali uma conferência e um amigo meu, goês, católico, dizia assim: faz muita impressão numa comunidade muito pequena serem tão pequenos e terem duas filas de VIPs. Tipo, logo à entrada, à sala. Portanto, nós temos muitos VIPs. E os VIPs, normalmente, nestes dias de semana, estão todos sentados e encostados à parede, porque a ideia é mostrarem-se ao resto da comunidade. Portanto, há mais VIPs do que povo. Pronto. Naquele dia, não foi esse o caso. Portanto, havia muita gente nas orações. E depois, quando sentei ao lado de uma amiga, ela disse-me: sabes que hoje está mais gente, porque, e falou-me do nome de uma pessoa, foi-lhe detectado um tumor cerebral. E ele amanhã vai ser operado. E, portanto, a família inteira e os mais chegados vieram todos para uma oração para ir buscar, no fundo, para ajudar a ultrapassar aquela situação de disrupção, não é? No fundo, de transição, de trauma. E, portanto, naquela situação em particular, o indivíduo, que é um jovem rapaz cheio de energia, de repente tem que parar e tem que tratar uma situação grave. E a família toda para. Portanto, eu pensei, que interessante, porque nessas circunstâncias, o que acontece dentro da comunidade ismaelita, pede-se, não sei qual é que é a equivalência nas noutras religiões, mas é como se tivesse a pedir-se uma oração especial em nome daquela alma ou daquele sujeito, e as pessoas juntam-se naquele dia a uma oração especial para aquele efeito. Então tinha-se juntado a tal assembleia onde eu iria participar, mais esse outro facto que eu tomei conhecimento quando estava lá dentro. E depois lembrei-me das inúmeras circunstâncias em que, em situações de catástrofe ambiental, situações de seja nacionais, seja internacionais, situações de tragédia, situações de transição migratória, a comunidade se juntou e encontrou a sua forma de resiliência dentro desta estratégia de uso do fator religioso. E depois lembrei-me de falar sobre isto, portanto há inúmeras circunstâncias, mas depois, ao ler alguns artigos, no dia em que eu estava a preparar esta comunicação, fui dar ao dedo e fui ver o Facebook e aí tinha uma mensagem de uma colega que está a fazer o mesmo programa de doutoramento que eu. Tinha estado numa sessão comigo a falar sobre questões sobre o Islão, e ela é brasileira e dizia-me: Faranaz, ela raramente nós temos conversado, falamos um bocadinho sobre o trabalho em reuniões de grupo no ICS, mas ela recebeu uma mensagem a dizer: Faranaz, eu peço desculpa de entrar com esta notícia e desta maneira, mas faleceu o meu avô esta manhã. E eu gostava de falar, de ir a algum lugar que me desse algum significado e que eu pudesse encontrar alguma forma de trabalhar esta minha sensação de perda, não é? Esta sensação de perda, efetiva. E, curiosamente, na semana anterior nós tínhamos tido um debate no Instituto de Ciências Sociais onde tínhamos estado a falar da islamofobia e das formas de construção e de rejeição do Islão, etc. E esta minha colega interveio dizendo que no Brasil não tinha existido o mesmo tipo de situação que existiu, por exemplo, em Portugal após o 11 de setembro.
que os muçulmanos, naquele contexto, não tinham sentido necessidade de se encostar ou de ir buscar alguma forma de defesa importante a uma identidade, que é das múltiplas identidades que o sujeito humano possa ter, encostar-se a essa identidade de ser muçulmano e construir uma narrativa em redor dela. Portanto, ela dizia, isto depende do contexto. Portanto, a minha experiência que eu tenho é que nunca houve esta necessidade de sentir que era muçulmano ou que tinha que falar em nome do Islão ou dos muçulmanos. Curiosamente, é a mesma pessoa que me manda uma mensagem, no dia em que eu estou a preparar este trabalho para falar aqui hoje, a pedir ajuda, porque queria estar num espaço religioso muçulmano e queria falar com uma pessoa muçulmana. E ela assume-se como ateia, como profundamente secular, inclusivamente, ela disse-me, escreveu até antirreligiosa. Eu achei isto muito curioso. E lembrei-me de um outro terceiro exemplo que tive a oportunidade de contar aquele ator lá quando estávamos a trocar impressões ao Fantasia, e trabalhámos imenso. Falámos ao telefone, eu contei de um episódio de uma colega que tenho com a minha irmã, uma amiga muito chegada, que entrou em Cambridge na mesma altura que eu entrei, como mulher do colega que fazia o doutoramento também comigo. Ela veio de Israel e, portanto, muito familiarizada com o contexto da cultura judaica. Portanto, cresceu também como uma cultura religiosa. Mas o religioso também aqui é difícil definir o que é e o que não é. De qualquer das maneiras, tem uma componente religiosa. E essa minha amiga, quando chegou a Cambridge, assim que chegou, há aquelas questões dos vistos, não é? As papeladas, e portanto ela tinha condicionamentos de poder entrar e sair na mesma altura. E portanto o que aconteceu foi que ela, assim que chega em Cambridge, recebe a notícia de que o pai dela faleceu. Esta minha amiga é uma rapariga, é uma mulher ateia, que disse numa cerimónia, e eu contei isto também ao Dr. Roy, numa cerimónia de bar mitzvah do filho, portanto, na passagem da adolescência, o filho decidiu que queria fazer uma cerimónia como deve ser, como judeu. E ela, sendo ateia e anti-religiosa, fez um discurso que eu gostei muito de ouvir, principalmente porque houve uma parte que me chamou a atenção. Foi quando ela disse que eu rejeito e rejeitei sempre a religião, porque não tivesse sido a religião e o Holocausto não teria existido. E, portanto, ela diz que a causa do mal que lhes aconteceu a eles, aos judeus e aos descendentes de comunidades judaicas, derivava do facto de haver uma pertença a uma identidade religiosa. E, portanto, para ela aquilo era algo que tinha que ficar fora da equação. E perante a vontade do filho, ela viu-se envolvida nesta situação de entrar neste paradigma, digamos assim, de existir, não é? Ela teve que se posicionar outra vez. Curiosamente, esta minha amiga, quando o pai faleceu e ela chegou a Cambridge, eu fui procurá-la para ver se ela precisava de algum apoio e disseram que ela estava na cidade. Quando encontrei com ela, perguntei, onde é que estiveste? E ela disse, eu estava numa sinagoga. E, portanto, tendo em conta estas várias pequenas histórias que eu vos contei, fiquei a pensar, eu estudo o fenómeno da identidade social, a teoria da identidade social e as identidades sociais dos portugueses, muçulmanos, sul-asiáticos, adolescentes, entre os 16 e os 18 anos. E tenho desenvolvido todo um trabalho de estudo em redor da construção das identidades sociais. Nós percebemos que o que a teoria diz é que o ser humano não é feito só de uma identidade, como nós sabemos, nós somos muitas coisas numa só pessoa. Nós somos várias camadas de gente numa só pessoa, portanto, somos várias identidades. Identidades múltiplas, portanto, que coexistem numa mesma entidade, num mesmo sujeito humano. E, curiosamente, o que a psicologia social tem vindo a analisar é justamente... E, portanto,
as identidades de que somos feitos, desculpa, António, mas nós, contrariamente ao que é normal, a suna portuguesa, nós começamos antes do tempo. E, portanto, dizia que a psicologia social tem vindo a estudar este fenómeno e o que explica é que chega a esta ideia de como é que se chama? Cognitive polyphasia, ou seja, nós temos um conhecimento polifásico. As nossas identidades são feitas de uma multiplicidade de identidades que flutuam, que podem até ser contraditórias umas com as outras, mas que coexistem. Portanto, aquela ideia de que os indivíduos muçulmanos têm um conflito de identidades é falsa. Não há conflito de identidades. As pessoas têm um conjunto de identidades que depois, mediante os contextos em que possam estar integrados, há uma daquelas várias múltiplas identidades que aparece como sendo a mais aparente, a mais destaca do resto das múltiplas identidades. Por exemplo, eu estou aqui, não estou como muçulmana, estou aqui como amiga de Luís Moita, que colaborei com a Janes, por exemplo. Mas, o que quero dizer é que nós temos uma multiplicidade de cognição polifásica vem dizer que, de facto, nós temos esta multiplicidade de identidades. Então, o que é o meu problema? A minha questão é esta. E agora, se calhar, até chego ao fim. Eu pergunto é, porquê é que nesta multiplicidade de identidades, em situações traumáticas, sujeitos, pessoas que até são ateias, recorrem a uma identidade religiosa como uma coping strategy para lidar com situações traumáticas? Esta é a minha grande questão, é porquê que de todas as identidades que o sujeito possa ter, porque pode ser uma pessoa, pode ser, por exemplo, de um partido político, pode ser de uma classe, pertence a uma classe económica, de tantas as várias identidades que possa ter, porquê que se recorre mais, porquê que estas pessoas recorrem a este tipo de estratégia? Para lidar com situações de ruptura, de disrupção, de conflito. E de trauma. A minha questão levou-me a ler alguns artigos científicos que tratam exatamente desta questão do uso da religião no âmbito do estudo sobre o trauma. E muito sucintamente o que eu encontrei foi o que já foi dito esta manhã, que as pessoas buscam o transcendente, buscam o conforto, buscam uma série de situações que lhes permita resistir a esta possibilidade de ruptura, a ter alguma continuidade no espaço e no tempo. Mas encontrei uma outra coisa que há bocado partilhei ali com a Gwyneth, porque me perguntou o que é que eu iria falar, uma vez que eu iria falar em português, ela pediu para eu explicar em inglês. E eu disse que encontrei uma tese também interessante, que tem que ver com a procura dos sujeitos de pertença, porque esta é no fundo uma das dimensões do estudo da análise das identidades sociais, que é o sujeito humano tem que pertencer a alguma coisa, a alguma entidade, a algum grupo, e que a religião ou a comunidade religiosa permite, de acordo com alguns teóricos, um sentimento de pertença a uma comunidade eterna. E eu gostei desta explicação, E deixo então esta questão no ar, é preciso fazer mais trabalho para perceber, efetivamente, o que é que está por detrás desta busca, desta particular identidade dentro das múltiplas identidades, e porque o aspecto religioso. E segundo, a questão um bocadinho mais epistemológica, que é, tendo em conta que vamos passar a olhar para a religião, ou para as religiões, não só como sistemas de crenças, mas sim como componentes identitárias dos sujeitos humanos, como é que vai a ciência positivista e como é que vão as sociedades que têm afastado o religioso da dimensão da componente do público e também do trabalho académico, como é que vamos tratar o religioso nas ciências sociais e humanas? E deixo esta questão lá. E agradeço a vossa atenção. Muito boa tarde, muito obrigado. Queria agradecer
organização, o convite. Eu, tal e qual como a Faranaz, não sou especialista, mas sou especialista em outras coisas, porque sou urologista, portanto, os meus órgãos não são propriamente o cérebro. No entanto, afinal, as pessoas são um todo. A Faranaz diz que temos múltiplas identidades, nós temos múltiplos órgãos e, no fundo, nós somos um conjunto psico-orgânico, enfim, de múltiplas facetas, com coisas interessantes, ligando a urologia à psique. Todos se lembram, quando fizeram o exame da terceira classe ou da quarta, naqueles momentos antes, tinham sempre muita vontade de fazer xixi. Ora bem, é exatamente isto. Nós não podemos estar isolados de nada, porque, finalmente, nós pertencemos a uma sociedade, pertencemos a uma humanidade. Ora bem, ao contrário do que a Faranaz disse, que a amiga, aliás, a amiga disse que foi por causa da religião que houve o Holocausto, eu digo o contrário, foi por causa do nazismo, não foi por causa da religião, exatamente. Ora, o que acontece é que a religião, de um modo geral, é uma componente da cultura dos povos. E, como tal, a religião não é uma coisa à parte, faz parte da nossa socialização. Isto é, nós, quando convivemos com pessoas de diferentes credos religiosos, políticos, etc., temos que socializar e conhecê-las e admiti-las e trocar impressões com elas. As religiões. Hoje de manhã eu disse que eu entendia que a religião não é aquilo que se disse. Falou-se muito em... E o padre Anselmo Borges falou na questão que hoje, enfim, que eu já chamo de brincadeira, a antropofagia da Igreja. Não é isso. Isso é a organização religiosa. É uma coisa completamente diferente. A religião é uma ligação de nós com a transcendência, com aquilo que a gente não sabe. Mas, na realidade, temos que sublimar essa ideia noutra. E isto já é a filosofia, não é a religião, é a relação com o outro. Isto é, filósofo judeu da atualidade, morreu em 95, portanto, da atualidade, Levinas, ele dizia que a face do outro é igual à absolutamente face. Isto o que quer dizer? O outro é Deus para nós. E a religião não é uma ligação com um divino, não pode ser. É uma ligação com os outros homens, com as outras pessoas. Numa base de aceitação e não numa base de aceitar por aceitar, não, uma aceitação plena dentro de um princípio de liberdade que será a minha liberdade, não termina quando a tua começa, é ao contrário, a minha liberdade continua-se na tua liberdade. A liberdade é uma coisa que a gente fala muito, mas se a minha liberdade termina quando a tua liberdade começa, aqui há um truncar de liberdade, e a liberdade é uma coisa ampla e universal. Não tem a ver com eu ser disto ou de ser daquilo. A única coisa que eu admito que não haja liberdade é no futebol, pá. Um tipo no Porto não pode ser. Um tipo no Porto não pode ser do Benfica e vice-versa. Isso é uma realidade. Agora, no resto, é isto.
todos temos que ser livres e deixar que os outros sejam livres. No judaísmo, o judaísmo é uma história muito mais comprida. É uma história, estamos a comemorar 5.779 anos. E tem, é uma história muito comprida e tem uma história muito complicada, em que os traumas são de tipos diferentes. Temos o trauma psíquico, pode ser o cativeiro de Babilónia, pode ser o cativeiro do Egito, pode ser o Holocausto, pode ser a Inquisição, pode ser o trauma que eu chamo de crónico, o antissemitismo. E, na realidade, depois a comemoração destes factos é sempre diferente. Por exemplo, o cativeiro de Babilónia e o cativeiro do Egito são comemorados em festa, porque comemora-se a liberdade, enquanto que os outros são em luto, a destruição do templo ou o Holocausto. Porquê? Porque não houve uma solução final agradável de liberdade e de libertação. Quer dizer, as pessoas morreram e o próprio Levinas, em relação ao Holocausto, diz uma coisa simples. Diz o seguinte, é preciso ler Levinas, porque Levinas esteve preso durante a guerra e não se apercebeu do Holocausto só quando saiu, porque ele era oficial do exército francês. Não é? E aquilo que ele disse foi o seguinte: se nós agora nos afastarmos da religião, estamos a dar razão ao Hitler, estamos a dar razão ao nazismo. Portanto, não nos afastemos dos princípios da religião, que é como quem diz, não nos afastemos dos nossos princípios culturais. E isto é muito importante no judaísmo. Ao contrário das outras religiões, que vão, enfim, queixar-se a Deus Nosso Senhor dos seus infortúnios e orar para que o futuro seja melhor, no judaísmo é ao contrário. Nós fazemos uma graça sobre isso. E daí o título que eu pus, o humor é uma arma contra a adversidade. Ora, quando estive em Coimbra, eu não sei se tem ligação, mas tem com certeza, e isto aqui seria uma continuidade, nós lá falámos do trauma e aqui vamos falar da reação ao trauma. O que acontece é o seguinte, em Coimbra falámos do trauma psíquico e chegou-se à conclusão que afinal não é só psíquico, é também um trauma orgânico. Isto é, não é preciso, como hoje se falou aqui psicanalista, do grande trauma, que era o desastre de automóvel e outras coisas do género, mas temos traumas psíquicos que criam doença orgânica. E falámos da Rachel Yehuda, que começou a falar dos fenómenos epigenéticos e, portanto, a transmissão dessa doença, no fundo, orgânica, que é passada aos descendentes. Portanto, isto é muito importante, porque a seguir, por acaso, aqui com uma faranase, a gente não percebe nada disto, mas vamos estudar, enfim, estamos habituados a estudar, nunca soube fazer outra coisa, mas é terrível, é a única coisa onde não se ganha dinheiro. Mas na realidade, apanhei um artigo que saiu agora em fevereiro, de um tipo chamado, ao que refere um tipo chamado Brent Benzo, sobre esta problemática. E hoje
estava-se a estudar muito, como a Yehuda estudou o Holocausto e as consequências, e depois resolveu estudar os afro-americanos descendentes de escravos e fez exatamente o estudo e encontrou as mesmas alterações. Bom, ela não, porque foram os geneticistas que encontraram, mas de qualquer maneira a ideia parece-me que é dela. Este, o Brandt Benzel, fez um sobre uma coisa que já hoje foi falada aqui, que foi o chamado Holocausto Ucraniano, ou Holodomor, que foi a questão do stalinismo na Ucrânia durante, em 1932-1933, durante o poder stalinista e um holocausto terrível, que foi um holocausto feito pela fome, em que ele, a dada altura, chamou como chamou viver em modo de sobrevivência. Quer dizer, portanto, uma situação extremamente complicada. Ele estudou isto e encontrou exatamente as mesmas alterações psíquicas e estão-se a estudar todas as outras. Ora, outros investigadores, já hoje se falou aqui da questão dos comércios de vermelho, já se falou, não se falou, mas já se está a falar também dos índios americanos, porque a gente fala muito da América e esquece que as grandes vítimas do colonialismo europeu, porque o colonialismo é uma invenção da Europa, o colonialismo europeu nos Estados Unidos da América do Norte foi dramático para os seus habitantes, os folhas, que vivem agora em espécie de... Eles chamam reservas, é tipo gueto, como aqui vem na Europa. Ou dos índios da América do Sul, que foram pura e simplesmente assassinados, e cá está a tal ambivalência da religião, pelas tropas dos reis católicos, e por causa disso a Isabela Católica ia ser canonizada. Quer dizer, é uma coisa que me faz confusão. Não é uma consequência legítima quanto a mim. No entanto, isto trouxe-nos ao conhecimento que, e que durante alguns anos, a partir do século XIX sobretudo, o estudo das consequências psíquicas do trauma psicológico trouxe-nos agora ao conhecimento o facto de haver também lesão física, lesão que é transmissível por alteração epigenética. Ora, isto, e ao contrário, já agora vou aproveitar, tem uma importância brutal. Tem uma importância brutal. Porque eu tenho 50 anos de exercício da medicina. Ora bem, quando eu comecei, não se sabia nada de coisa nenhuma e atualmente também não. Exatamente. O que evoluiu foram as tecnologias à volta da medicina. Isto é, a física e a química, sobretudo. A física no diagnóstico e na terapêutica, a química no diagnóstico e na terapêutica. Portanto, as análises e as radiações e essas coisas esquisitas é que evoluíram. A medicina não. A medicina evoluiu pouco. E havia uma teoria, quando eu comecei, acerca do cancro, havia duas, que era o cancro causado por fenómenos de depressivos, isto é, a pessoa deprimia-se e normalmente até se dizia, ele é um hipocondríaco, pá, e dá um dia aquela pessoa ia ter uma doença. Normalmente os hipocondríacos têm doenças, pá. É verdade, e para isso a gente tem que ter algum cuidado. E havia uma teoria de que havia um fator psíquico no desencadear do cancro.
E havia outra teoria, que era uma teoria que se chamava a teoria dos vírus lentos. Isto é, um vírus infectava o meu pentavô, mas quem ia ter a doença era eu, porque era aquilo que a gente hoje chama uma alteração epigenética, pá, que era transmissível, mas só ia dar a doença duas, três, quatro gerações. Ora, o estudo retrospectivo é impossível, porque o pentavô já está enterrado há muitos anos, o tetravô também, o trisavô também, e portanto não era possível fazer isso. Mas isto abre um caminho brutal no estudo desta possibilidade. Não sei se isto é verdade, mas pelo menos historicamente isto tem muito interesse. Ora, aquilo que nós íamos falar aqui era exatamente de como é que os judeus encaram esta questão do trauma psicológico e como é que respondem a isto. Ora, respondem de uma maneira simples. Dada a evolução histórica do judaísmo, houve uma habituação à agressividade, uma habituação ao antissemitismo, uma habituação, enfim, a uma certa agressividade permanente, enfim, crónica. E a partir do século XIX, porque, vamos ver, é preciso distinguir dois tipos de judaísmo. O judaísmo do sul da Europa e norte da África, portanto, o judaísmo mediterrâneo, sempre em convivência com os muçulmanos, nunca teve qualquer problema. Os judeus podiam ter todas as profissões e podiam, enfim, aprender aquilo que se pode chamar as ciências profanas. Não era só Deus. Também podíamos aprender matemática, medicina, física, essas coisas. Mas os judeus do norte, não. Estavam guetizados em pequenas vilas e tinham uma limitação, inclusivamente o número de clausos para entrarem em escolas. E de maneira que iam para escolas rabínicas, onde só aprendiam Torá e Talmud, e portanto tinham uma formação altamente deficitária, não conseguiam perceber sequer um mundo fora daquela aldeia. Ora, houve, a dada altura, um movimento na Europa que se chamou o Iluminismo e que influenciou a história judaica. Como? O Iluminismo no século XIX abriu, certamente, a mente desses judeus do Norte às ciências profanas e às sociedades que eles não conheciam. E, nessa circunstância, eles saíram de uma clandestinidade forçada, onde tudo era entre eles, mas onde já existia um humor interno, mas que era clandestino, porque tinham medo, porque não podiam dizer uma piada, porque podiam ser perseguidos, etc. E isto teve como consequência que houve cientistas que estudaram isto. E um deles foi Freud, e antes dele mais outros cientistas, que falarei a seguir. No entanto, e surgiu uma coisa que é a graça judaica, que vem do alemão ficou a chamar-se Witz judaico, e portanto este humor é um humor dos judeus do norte da Europa. Um historiador americano dizia que os primeiros judeus que chegaram à América foram os sefarditas, não tinham graça nenhuma, eram igual aos outros, às outras pessoas. Quando chegaram os alemães do norte da Europa, não sabemos o que aconteceu, porque eles fechavam-se em comunidades que só falavam alemão e a gente também não percebia o que é que eles queriam. Mas quando chegaram os judeus da Rússia e da Polónia, do leste, então aí sim, aí houve uma enorme transformação e fartámos de divertir, porque eles tinham muita graça. Ora, é exatamente nestes judeus que aparece o chamado Witzmann,
e que o Freud disse que era um julgamento em forma de jogo, a oposição do sensato e do absurdo, a junção das dissemelhanças, o pasmo da iluminação. E disse uma coisa importante, que a semelhança de um sonho pode permitir tudo, deformar ou mesmo inverter a própria realidade. Portanto, o humor passou a ser, digamos, uma reação, sobretudo, a essa gente que vivia confinada a pequenas aldeias, o estepo. Mas mais tarde, um dos seguidores, o Lacan, dizia uma coisa muito simples. É difícil perceber este humor. E dizia mesmo que para a gente entender o humor tem que ser da mesma paróquia. Porque senão não percebe. De facto, porque isto é um... E há este humor judaico em todas as línguas. Pode-se fazer humor em todas as línguas. Por exemplo, o senhor Isaac e a dona Sara já tinham 50 anos de casados. E o senhor Isaac fez um discurso extraordinário e disse: minha mulher, ele era ali da Polónia, com aquela pronúncia como que eles falam português, minha mulher é uma santa, ela foi muito boa para mim, deu-me filhos, deu-me tudo, deu-me conforto no lar, uma cozinheira, tudo do melhor. E a senhora quis retorquir o discurso e disse: ah, meu marido, tudo, meus filhos, meus queridos, ele foi ótimo, então, nunca me comprou nada. E disse o senhor para a mulher: mas eu não sabia que tinhas alguma coisa para vender. Olha bem, isto, atenção, isto é uma anedota, mas isto traz aqui um estereótipo do judeu que é errado, nunca comprou, nunca deu. Bom, isto é um mecanismo que, de certa maneira, trava este estereótipo que é pronunciado por um não-judeu. Costuma-se dizer, um vite não é antissemita, exceto se for contado por um não-judeu. Então é antissemita. Exatamente. Exatamente. Portanto, estão a ver qual é a função do humor em relação aos estereótipos e às acusações. Bom, e depois podemos contar outro. Ora bem, nestes anos todos, enfim, os fenómenos traumáticos principais foram, sobretudo, o permanente, o antissemitismo, nas suas diversas formas, através dos termos. Antissemitismo é uma palavra recente, uma palavra do século XIX, mas, e antes chamava-se antijudaísmo, e tinha sempre várias nuances, religioso, político, económico, quer dizer, não há um antissemitismo, tal e qual como o nosso corpo, um antissemitismo singular, é sempre um antissemitismo plural, isto é, por várias razões. Ora, depois, a questão da diáspora. A diáspora, com a destruição do Segundo Templo, a dispersão no mundo, durante o Império Romano, portanto, criou uma situação muito interessante, que foi núcleos irem para vários sítios e, ao reencontrarem-se, serem absolutamente iguais. Porquê? Porque havia uma coluna cultural em que a religião também faz parte, mas não é o essencial, porque a cultura... no judaísmo e no islão, temos que dizer, é assim mesmo, é uma cultura baseada num fenómeno importante, que é o saber ler e escrever. Judeus e muçulmanos são obrigados, desde miúdos, a
saber ler e escrever. Ora, a diáspora tirou poder político, poder territorial, tudo. E a única arma que tinham era o facto de saberem ler e escrever, que foi, por um lado, criou uma supremacia sobre populações analfabetas, por outro lado, uma valorização interna dessas comunidades. Ora bem, na realidade, com este movimento da Ashkala, que foi o chamado iluminismo judaico, e a divulgação desta maneira de ser, usar o humor contra a adversidade, houve várias classificações, mas sobre o humor, da superioridade, da incoerência, aí a do Olivier, de Freud, e ele diz que o humor tem uma característica que alivia o sofrimento. De tal maneira que isto é verdade, porque múltiplos filósofos estudaram a questão do humor e a questão do humor como, digamos, reação à adversidade. E desde Aristóteles e Spinoza e escritores como Shakespeare e uma data deles judeus também que as pessoas às vezes não sabem, como por exemplo André Morois e o Garry e o George Burke e não sei o quê, que falaram sobre isto. O Freud foi mais além, estudou o assunto e escreveu sobre o assunto. E quando escreveu sobre o assunto, ele diz na realidade que há uma relação entre o humor e o bem-estar, e o prazer até. E, de certa maneira, ele liga isto a um prazer sexual inicial, enfim, introduziu isto no estudo da psicanálise e, portanto, deu uma importância a este tema do humor que não tinha até aí falado. Hoje, então, que se sabe que também provoca doença física, ainda tem mais importância. E fala, inclusivamente, da possibilidade de, em situações extremas, quando um tipo está para morrer, sendo fuzilado, ou estando no campo de concentração, um humor pode ser um alívio de tal ordem que é aquilo que ele chama o direito a ter uma sensação agradável da pessoa que está em um período de morte. Ora bem, portanto, o humor tomou uma realidade psíquica e cultural nos judeus que dá a possibilidade de se confrontarem, anteciparem o estereótipo, travando, digamos, a acusação. E isto é muito importante, porque, na realidade, se nós desarmarmos psiquicamente o nosso inimigo, é mais difícil ele atacar-nos, muito mais difícil. Evidentemente que, se não tivermos metralhadoras, câmaras de gás e outras coisas, mas, de qualquer maneira, enfim. Já agora, só para lhes dar uma ideia muito final, uma história minha se passou comigo exatamente. Eu, há 2 anos, estive a morrer. Estava no hospital, tive sorte, estava no hospital e fiz uma coisa, não sei se há médicos aqui, estava a falar com uma enfermeira, duas enfermeiras, aliás, e tive um bloqueio auriculoventricular completo e a parar o coração. Eu apercebi-me disso e fiquei meio desmaiado, meio assim, acordava e desmaiava, né? E a dada altura ouço esta coisa simples: a enfermeira, chamem a doutora Conceição que o doutor Guata está a morrer.
uma sensação um pouco desagradável. O João Matado está a morrer. Eu ouvi aquilo e disse, bem, estava num momento de consciência e disse, mas Fermeira, faça-me aqui uma turbina, pá, porque isto é uma... Eu estou com um bloqueio, de certeza, estou com 20 e tal de pulso, faça-me uma turbina. E ela disse, ah, não posso fazer porque não está aqui nenhum médico. E eu disse, não, estou cá eu. E pedi a turbina e ela disse, oh, doutor, mas eu não posso. Eu disse, pá, eu não tenho medo de morrer, pá. E essa sensação é interessante, é que não estava mesmo com medo. Eu não tenho medo de morrer, mas o senhor não faça um lado. Quando me fez a turbina, eu passei de 20 e tal de pulso para 60 e tal. Senti assim um alívio e disse, é pá, desta ainda não vou. No entanto, nunca se meteu em mão de médicos. Fui para os cuidados intensivos, fizeram 30 por uma linha, picaram, enfim, uma desgraça. Depois puseram um pacemaker. Bom, mas estão a ver, instintivamente, a minha reação foi uma reação de humor. Eu prefiro de cá, eu também morri para lá, já sabia. E no fim, as enfermeiras, as duas com quem eu estava a falar, estavam, choravam compulsivamente, estavam ali a chorar e não sabiam, enfim, e disseram, vocês não podem chorar. Isto, a culpa foi vossa, pá. Não estão a chorar, a culpa é vossa. E na altura, e diz-me elas assim, ó, doutor, a culpa foi, claro, vocês não veem que na minha idade duas enfermeiras giras é uma overdose. Exatamente. Portanto, a reação humorística acaba por ser mais importante do que a gente agarrar-se a uma coisa que, por acaso, ninguém sabe, que é Deus, a transcendência. Deus é abstrato, a gente não sabe exatamente o que é. Não. E, para terminar, ainda há meia dúzia de semanas, estive na Figueira da Foz, numa mesa redonda muito interessante, sobre mistério e fé. E eram um padre católico, eram evangélicos, quatro evangélicos diferentes, e mais um maçom, e mais uma senhora teosófica, uma baralhada de gente. E falou-se, eu disse, olha, eu vou falar de coisas que não sei, mas é simples, tudo de mistério, que eu não acredito em mistérios, não há mistérios para mim. E somos feitos numa concepção um pouco diferente. E tivemos quase 3 horas naquela discussão. E eu concluí, agora tem 5 minutos para a última palavra. Eu só lhe agradeço-lhe muito, foi ótimo. Tivemos aqui quase 3 horas a falar daquilo que a gente, ninguém sabe. Portanto, é ótimo, a gente pode falar do que quiser e quando quiser. Neste caso do traumatismo já não é bem assim, porque há consequências e os estudos têm que continuar. Essencialmente por causa daquilo que eu disse ao princípio. Isto é fundamental para o estudo das doenças que se desconhecem, sobretudo do cancro, sobretudo da diabetes, de tantas outras e até das doenças do foro psiquiátrico, onde qualquer dia vamos descobrir que elas não são doenças psíquicas, são doenças físicas, de alterações eletroquímicas do nosso cérebro, ou talvez de outras áreas pensadoras do corpo, não sei se há, mas o final disto vai ser uma heterodoxia religiosa e vamos chegar à conclusão, provavelmente, que a alma é um fenómeno eletrobiológico.
Eu passo agora a palavra ao professor Paulo Borges, que dá aulas de Filosofia na Faculdade de Letras. Foi um dos fundadores e presidiu também a União Budista Portuguesa durante vários anos. Tem publicado quer sobre o budismo, quer sobre personalidades, por exemplo, como o professor Agostinho da Silva, tem publicado vários livros, tem já alguma obra publicada em livro, e portanto penso que é com gosto que o ouviremos sobre o despertar do sono traumático do eu na visão do Buda. Disseram-me assim, à maneira portuguesa, 20, 30 minutos, se for os 25, que é para sermos mais rigorosos. Exatamente. Então, muito obrigado, boa tarde a todos. Queria agradecer muito o convite do Mago, o meu rosto, que foi dirigido, por estar aqui convosco. E vou tentar, enfim, partilhar um pouco acerca da perspectiva da visão budista do mundo sobre a questão do trauma. O trauma, como nós sabemos, é uma palavra que vem do grego, quer dizer ferida. Habitualmente pensamos o trauma como alguma coisa, um acontecimento doloroso que afeta substancialmente aquilo que nós pensamos ser e que habitualmente chamamos o nosso eu, após o nascimento, durante a vida, e esse trauma pode surgir em vários contextos. Pode ser um trauma que tem um registro psicológico, mas também pode estar associado a acontecimentos sociais, históricos, pode haver traumas que se inscrevem numa certa cultura, etc. Bom, a visão budista do mundo acerca do trauma vai talvez um pouco mais atrás de tudo isso e considera que o acontecimento mais traumático da nossa vida não é tanto aquele que afeta dolorosamente o que nós chamamos o eu, mas a experiência mais profundamente traumática é a experiência de nos vermos como um eu. É a experiência de eu me ver como um eu. Entendendo que vermos como um eu é vermos, parece em geral, como sendo uma entidade permanente, independente e singular, com uma certa unidade interna. Parece que nós tendemos a ver-nos assim. E não é só hoje, nós, enfim, desde o tempo do Buda e muito antes do tempo do Buda, no caso da cultura indiana, as filosofias, a psicologia, enfim, que já muito desenvolvida, talvez muito antes do ocidental, supostamente alguns consideram criada com William James, portanto, no início do século XX. Então, uma psicologia indiana que remonta, pelo menos, aos mais antigos Upanishads, portanto, terá no mínimo 3.700 anos, que já fala de diversas dimensões da consciência, a consciência de vigília, a consciência onírica, a consciência inerente à experiência do sono profundo e a consciência que está para além de tudo isso. Isso num antigo Upanishad que terá pelo menos 3.600 anos. E na cultura indiana antiga, que é a matriz cultural do Buda Gautama, há essa noção de que o que nós realmente somos é uma espécie de uma entidade que se designou, em alguns casos, na linguagem dos Upanishads, como Atma, ligada à experiência do sopro, da respiração. Ainda hoje em alemão dizemos Atman, respirar, de Atman, a respiração, portanto é a mesma raiz do proto-indo-europeu. E também, em algumas outras escolas do pensamento indiano, a filosofia sâmica, por exemplo, associada ao yoga clássico indiano, falava de uma consciência pura, o purusha, portanto, que estaria associada à nossa experiência psicofisiológica e que seria essa identidade profunda, portanto, esse self profundo, esse si mesmo profundo, que não se poderia confundir nem com o corpo, nem com as funções habitualmente designadas como mente. Manas em sânscrito, menos metas em latim, portanto, a nossa atividade mental, no sentido da atividade conceptualiza, classifica, categoriza tudo à nossa volta. Ora, mas nós, pensamos que porventura estamos muito distantes dessa forma de pensar, mas creio que todos nós facilmente usamos, aliás, influenciados pela linguagem e pela estrutura linguística que nas nossas línguas, como o português, o inglês, o alemão, o italiano, o francês, deriva do proto-europeu, tal como o sânscrito, que tem uma estrutura de sujeito, objeto, ação, sujeito, verbo, objeto. Não é? Nós, influenciados porventura por isso, nós todos facilmente falamos nestes termos. Por exemplo, dizemos o meu corpo, a minha mente. Isto deixa supor que há algo, alguém em nós, nós identificamos como eu,
que é uma espécie de dono transcendental, uma espécie de proprietário transcendental do corpo e da mente, e por isso mesmo não é o corpo nem a mente. Ora, o que há cerca de 2600 anos, um ser humano chamado Siddhartha Gautama, que em produto de uma profunda busca espiritual e que ao fim de 6 anos dessa busca viveu uma certa experiência que se convencionou chamar de despertar, daí ter sido passado a ser designado como um Buda e não como Siddhartha Gautama, o que o Buda Gautama trouxe foi uma problematização profunda, um questionamento profundo dos conceitos, das crenças mais enraizadas na cultura do seu tempo, que eu acredito que continuam a ser os mesmos conceitos e crenças mais enraizadas na nossa cultura contemporânea, que é a de haver alguma coisa que se possa chamar o eu, e que não esteja nem no corpo, nem na mente, que seja como que um sujeito oculto por detrás do corpo e por detrás da mente. Eu creio que, enfim, alguma coisa mudou nas nossas representações culturais acerca de quem realmente somos, mas as coisas não mudaram assim tanto. Nós continuamos a falar como se houvesse um eu, que não fosse o corpo nem a mente, e que fosse o dono do corpo e o dono da mente. É claro que algumas coisas mudaram, porque na Índia antiga, e ainda hoje, se nós perguntarmos a alguém onde é que está o seu ser profundo, quem é ela, a pessoa em geral aponta mais para aqui, aponta para o coração, tal como nas culturas indígenas. Nós, hoje, mas desde há poucos séculos para cá, nós apontamos mais para aqui e tendemos a imaginar o eu, ou aquilo que nós pensamos ser, como uma espécie de sujeito oculto que há luz dentro do crânio, por trás dos olhos, e no caso de pessoas com eu que usam óculos, por trás dos olhos e dos olhos. Uma espécie de um homunculozinho que está à luz aqui no céu. A questão que o Buda Gautama levanta é se não será esta representação acerca de nós mesmos, se não será ela o nosso trauma fundamental, a nossa ferida fundamental. Porque é essa a constatação que ele faz, a partir do momento em que nós acreditamos existir como uma entidade não só distinta dos outros e do mundo, mas separada, uma coisa é a distinção, outra coisa é a separação, parece que nós tendemos a tornar-nos indeteradamente autocentrados, egocêntricos, né? E procuramos constantemente satisfazer o que parece ser a carência, o sentimento de falta fundamental desse suposto eu, que sente sempre que lhe falta alguma coisa para estar bem e ser feliz e que procura isso compulsivamente no exterior, procurando instrumentalizar as situações, as pessoas, para que todos o possam satisfazer e lhe possam trazer aquilo que ele no fundo procura, que é felicidade, prazer, bem-estar, satisfação. Ou seja, aquilo que na linguagem da cultura indiana antiga e também na linguagem budista se chama sukha. E que é muito interessante porque remete, se nós decompusermos a palavra sukha, que é várias coisas. É, por exemplo, o centro vazio de uma roda, que permite que a roda gire, que permite que haja um eixo que una as duas rodas e que o carro esteja em movimento. Metafórica, simbolicamente, é a roda da vida. A roda é um símbolo universal da vida, não só na cultura oriental e indiana, mas das grandes culturas da humanidade, mas que também designa o espaço aberto, o céu, o espaço sem forma, o espaço ilimitado. Então, felicidade, na visão budista, tem a ver com esta capacidade de nós nos sintonizarmos com o espaço aberto e ilimitado do ser, para além da representação de sermos um eu, ou seja, um ponto dentro desse espaço. Um ponto dentro desse espaço que procura avidamente ser feliz, satisfazendo os seus desejos ou as suas necessidades. Já a consequência dessa confusão do espaço fundamental do ser na visão budista, que é esse espaço aberto, indeterminado, onde não há dualidade entre o chamado eu e o não eu, entre o sujeito e o mundo, a confusão disso com o eu, a nossa identificação com uma certa entidade supostamente permanente, independente, singular, distinta e ainda separada dos outros e do mundo, parece traduzir-se numa busca ávida de uma felicidade que, por se procurar fora, jamais se encontra, e que leva, precisamente, ao encontro, à experiência do oposto disso, a que a tradição budista e já a cultura indiana anterior chamou dukkha. Portanto, dukkha é literalmente a desconexão com o espaço aberto do nosso ser profundo. E é isso que se traduz habitualmente como dor, sofrimento, etc. Então, nesta perspectiva, é uma construção falsa acerca do que nós julgamos ser a nossa identidade, que nos torna buscadores compulsivos de uma felicidade exterior, entendida como aquilo que pode preencher e satisfazer as necessidades de um sujeito separado, e que o levam, por isso mesmo, a não encontrar essa felicidade que busca, mas a encontrar sempre o oposto, a experiência do sofrimento, a experiência da insatisfação, do mundo. Nesta perspectiva, esse é o nosso trauma fundamental. É nós
padecermos daquilo que a tradição budista, da linha durigiana aqui, chama avidya, literalmente não vermos as coisas como elas são. Insciência, nesciência, ignorância, é uma das traduções mais comuns, é avidya traduzir como ignorância. Nós ignoramos o que realmente somos, na perspectiva budista, o espaço aberto de uma experiência onde não há separação entre nós e o mundo, onde não há uma entidade deste lado perante outras entidades e identidades que estão aí fora, e onde, pelo contrário, em vez de separação, há conexão, há interdependência. Não há o eu e o não eu, mas há um jogo, há uma rede de relações onde ninguém pode dizer que existe em si por si, ou seja, substancialmente, como uma entidade separada, isolada, da totalidade do mundo, dos fenómenos com os quais constantemente interagimos e que está presente em toda a nossa experiência, em toda a nossa percepção. O trauma é vermos como, é de algum modo recortado-nos da experiência do mundo, vermos como alguém que está aqui deste lado, o mundo está aí fora, vocês estão aí fora, eu estou aqui, e a partir daí eu estou constantemente numa situação em que estou ou fascinado por alguma coisa que eu percepciono como exterior a mim e que eu imagino que pode satisfazer as minhas carências e me pode tornar feliz, ou então estou igualmente preso pela percepção de alguma coisa que parece ser ameaçador dos meus interesses, dos meus desejos, ou ao contrário aos meus interesses e aos meus desejos, e que eu procuro não menos obsessivamente combater ou fugir, porque sinto aversão, sinto repulsa. Então estou constantemente dilacerado nestas duas pulsões emocionais, que é o apego, o fascínio pelas coisas que parecem agradáveis e atraentes e interessantes, que eu quero possuir, que eu quero reter, que eu quero captar, aos quais me apego, torno possível em relação a elas, sejam coisas, experiências ou pessoas, ou então não estou menos obsessivamente condicionado pela percepção do que me parece ameaçador, desvantajoso, outro, estranho, alheio, e então tento ou fugir disso, ou combater isso, ou até destruir isso e neutralizar isso. Em qualquer dos casos, eu estou a autotraumatizar, porque isso gera dúvida, gera sofrimento. A minha vida é uma constante fuga de alguma coisa e uma constante perseguição, um constante andar em busca de outra coisa qualquer, que pela própria natureza dessa busca parece que inevitavelmente me vai escapar-se. Isto, claro, do ponto de vista budista, não só nos afeta a partir do momento em que nascemos, mas isto determina o nosso próprio nascimento. E aqui a visão budista, obviamente, será estranha para a maior parte das nossas mentes, formadas dentro de uma tradição cultural, que considera que a nossa vida só começou de uma forma mais evidente a partir do momento do nascimento e que não há uma história imensa por detrás do momento do nascimento. E não estou só a falar dos 10 meses da gestação, não estou só a falar do acontecimento da concepção, mas estou a falar da nossa história antiga, ao longo de múltiplas experiências em várias dimensões da chamada realidade, do chamado cosmos, etc. Portanto, é esse trauma da auto-identificação de um espaço aberto de experiência, como um eu, que do ponto de vista budista gera a necessidade, gera a compulsão que nos leva a nascer. E quando o Buda, pela primeira vez, abriu a boca para partilhar aquilo que havia descoberto, após os 6 anos de pesquisa profunda e de prática profunda de introversão da atenção, ele não falou imediatamente do trauma da falsa representação de si como um eu, mas falou das consequências mais evidentes disso. Então, a primeira consequência disso, que ele identificou como o primeiro fenómeno de dukkha, de sofrimento e insatisfação, é obviamente o nascer. O nascimento é dukkha. Isto para nós pode ser um pouco estranho, até traumatizante, ouvirmos alguém dizer isto. Mas o que, se nós vimos bem, pelo menos a minha perspectiva, o nascimento é um acontecimento agradável e festivo para os pais. Às vezes não tanto para a mãe, depende de dores de pais. Mas a criança não é propriamente uma festa. A criança nasce quase sempre a chorar. Não é? O Otto Rank escreveu um livro sobre o trauma do nascimento, na linha do Freud, sabemos isso. O que o budismo diz é que isso é uma manifestação traumática de um trauma muito anterior que nos leva à própria experiência da concepção. Nos leva a entrar numa experiência condicionada do mundo, da vida, da realidade, em que nós nos imaginamos separados dos outros e, por isso, acabamos por gerar aquela propensão que o budismo designa kármica para renascermos vezes sem quando. Mas depois, essa propensão, marcada pela ignorância, vai nos acompanhar ao longo da vida. E vai-se traduzir aquilo que eu acabei agora mesmo de referir, como a busca incessante de satisfação,
uma busca incessante de alguma coisa que parece sempre escapar, uma fuga incessante a alguma coisa que parece vir sempre atrás de nós. Isto é um trauma contínuo. Ora, o Buda, todavia, que teve uma abordagem perfeitamente terapêutica, o Buda Gautama não fala como um enviado de Deus, não fala como um profeta, não fala em nome de outra coisa, senão em nome da sua própria experiência. E o que ele diz é que, em função da sua experiência, ele identificou na sua vida, na sua consciência, uma experiência patológica, que é a própria existência de sofrimento. Não é? A sua abordagem é decalcada no seu primeiro discurso da estrutura da medicina ayurvédica, da medicina indiana tradicional, continua a ser, creio, a estrutura da medicina ocidental. Portanto, primeiro há um diagnóstico, identifica-se o problema, o sintoma indesejável, a patologia. A patologia aqui é a própria existência do sofrimento, porque todos nós procuramos o oposto disso e todos nós passamos pela experiência do sofrimento, muitas vezes criada pela própria forma como procuramos libertar-nos do sofrimento e ser feliz. Portanto, esse é o sintoma. Pois, a causa que se identifica da base desse sintoma, como já disse, é a não visão das coisas como elas são, que se traduz numa representação fictícia acerca de quem realmente se é. Aí o Buda fala de dois tipos de ignorância: a ignorância passiva, que é não ver quem eu realmente sou, que não sou alguém que está aqui fechado debaixo da pele ou dentro do cérebro, mas sou um espaço de experiência ilimitado, aberto a tudo quanto existe e quanto me rodeia. O meu ser profundo não está fechado, como escreveu o Walt Whitman, entre o meu chapéu e as minhas botas, apesar de eu hoje não ter chapéu, mas o meu ser profundo é algo que se prolonga em tudo aquilo que eu estou a percepcionar. Portanto, o meu ser profundo, real, nesta perspectiva, são vocês. É tudo aquilo que eu posso percepcionar, é o céu, a terra, todas as formas de vida. Mas não me ver assim é a ignorância passiva, que me leva à ignorância ativa, de me imaginar como algo, alguém separado, distinto. Distinto e separado. Distinto e separado. A partir daí, desenvolvem-se estes dois mecanismos posicionais, que são a avidez e a vontade de possuir certas coisas, a aversão ou a agressão contra outras, e a minha vida converte-se numa insatisfação constante. Agora, o meu tema, e para concluir, é como sair disto. Ora, aí os dois pontos seguintes do discurso do Buda Gautama são, primeiro, enunciar a possibilidade de uma cura, portanto, o que ele chama Nirvana, Nirvana em Pali, Nirvana em sânscrito, portanto, é um estado de cessação do sofrimento por cessação das causas de sofrimento, ou seja, cessação da insatisfação por cessação da crença na existência do eu como uma entidade separada. E depois há um caminho para lá chegar. O Nibbana é entendido como a redescoberta da saúde. Da saúde que, na verdade, nunca se perdeu. Porque, nesta perspectiva, toda esta experiência de construção de uma ideia de si como sendo um eu separado de outros eus e de um mundo de sujeitos e de objetos distintos entre si, atomizados, sem estarem profundamente interconectados a cada momento, esta ideia é uma construção, é algo adventício, não é natural. Para nós, passa por ser natural, porque nós habituámos a ver as coisas assim e, neste momento, temos mesmo ao nível cerebral, temos padrões neuronais que condicionam a nossa percepção para ser sempre uma percepção dualista do mundo. Nós estamos aqui, o que eu percepciono, o que nós percepcionamos está aí fora. Pois, do ponto de vista budista, há uma dimensão profunda da consciência que é inalienável. É, neste contexto terapêutico, nesta abordagem terapêutica, é saúde profunda, tem a ver com a noção de integridade. Aliás, a palavra saúde vem do próprio europeu Maris Sal, Sol, que remete para a ideia de integridade, de completude. É o que está na raiz das várias palavras europeias que designam a saúde, é um sentido, uma experiência de integridade, de totalidade. E o que o Buda diz é que esta integridade está sempre presente. Mas não é a integridade do eu, é a integridade de um estado anterior à ficção da consciência que separa o eu do não-eu. É esse estado que há que redescobrir. E, para redescobrir isso, há que nos tratarmos. Há que aplicar um remédio, há que fazer um tratamento. Esse é o quarto ponto do primeiro discurso do Buda, em que eu falo de Magga em Pali, Marga em sânscrito, que é um caminho. Esse caminho tem três aspectos.
O primeiro aspecto tem a ver com disciplina ética, trata-se de nós nos abstermos da concupiscência ou da cobiça ou da avidez em relação às coisas externas, porque nada que seja exterior pode preencher um vazio que é interior. Abstermos também de toda a forma de hostilidade em relação a qualquer forma de vida, de ser vivo, seja humano ou não humano. Porquê? Porque, em última instância, não estamos separados de Deus, e o que nós percepcionamos como seres distintos de nós são expressões de nós mesmos, do nosso ser profundo, e, portanto, o que nós fazemos, seja quem for, humano ou não humano, estamos a fazer a nós próprios, e mais tarde ou mais cedo da vida devolvermos a isso, passaremos pelas mesmas experiências pelas quais fazemos passar os outros, sejam humanos ou não humanos, aí se chama-se a lei da causalidade kármica. E, finalmente, portanto, essa disciplina ética, contenção da avidez em relação a objetos, contenção da hostilidade e da agressão e da nocividade em relação a seres vivos, humanos e não humanos. Depois, disciplina interior, abstenção da proliferação constante de pensamentos e palavras que levam às ações externas, descobrir que não temos a necessidade de estar sempre a pensar ou a falar e, pelo contrário, a agitação mental e verbal tende a afastar-nos do fundo do nosso ser, para que, finalmente, possa haver uma reorientação da atenção para o interior, e isso chama-se meditação, de modo que nós possamos, por uma introversão da atenção, descobrir que, onde nós julgamos haver um eu como uma entidade permanente, independente e singular, o que nós encontramos é uma multiplicidade. O que nós encontramos não é uma estaticidade, mas sim um processo, um fluxo contínuo de experiências, de sensações, portanto, o corpo é um fluxo. As sensações, as percepções, as volições, os estados mentais são um fluxo contínuo. Não há uma consciência entendida como entidade estática. O chamado eu é um pouco como hoje, em muitas perspectivas neurocientíficas, não é uma entidade, é um processo. É um processo interdependente e que surge, que se constitui num espaço aberto, que é o espaço da consciência profunda. Esse espaço é um espaço que se pode reintegrar, pode-se redescobrir através da experiência vida. Aliás, hoje está-se a tornar um fenómeno do mundo contemporâneo, está a entrar nas nossas vidas, nos hospitais, nas empresas, nas escolas, um pouco por todo lado, mas muitas vezes, sobretudo na versão contemporânea chamada mindfulness, voltada fundamentalmente para melhorar o bem-estar, diminuir o mal-estar, aumentar a rentabilidade escolar ou profissional, mas não para os objetivos tradicionais da meditação, que são levar-nos a descobrir experiencialmente quem nós realmente somos. Descobrir a dimensão mais vasta do ser, que não se pode confinar num conceito de eu separado de outro. Então é esta a terapia que o Buda propõe, porque, e à qual se chama, ou que diz em última instância, o despertar da consciência. Despertar é a palavra body, despertar, que está na origem da palavra Buda, que não é obviamente um nome pessoal, mas designa uma qualidade da consciência que está livre da ficção traumática do eu separado do não-eu. É importante ver, para se compreender a perspectiva budista, que nesta abordagem da questão, o despertar não é a extinção do eu. Há muito essa leitura do budismo, que é muito herdeira da primeira recepção do budismo no século XIX, em que o budismo foi entendido como um nihilismo, porque todos nós estamos muito habituados a acreditar que temos um eu realmente existente, e por isso, se alguém nos fala de uma superação dessa crença, facilmente entendemos isso como um convite à extinção de quem nós realmente somos ou de quem nós julgamos ser. Mas, do ponto de vista budista, esse eu, na verdade, nunca existiu. É uma ficção da consciência. Por isso, o Buda compara o nosso estado atual de consciência a um estado onírico. Nós não estamos a dormir, não estamos a sonhar no sentido de estarmos a dormir, estarmos a ter um sonho. Nós dizemos que estamos acordados, mas não estamos despertos. As nossas crenças mais enraizadas podem continuar a fazer com que tenhamos uma percepção da realidade que não é conforme à natureza profunda da realidade. Nós podemos ter toda uma espécie de um conjunto de filtros mentais, conceptuais, crenças inerentes ao senso comum, mas também crenças inerentes às formas mais sofisticadas de suposto conhecimento filosófico, científico, religioso, que nos levam constantemente a falar em termos de eu e não eu, e que nos levam a conceber os sucedâneos ocidentais e judaico-cristãos islâmicos
das noções de Atman e Purusha na antiga Índia, que são hoje alma, espírito, etc., mente, levam-nos a pensar nisso tudo em termos de uma entidade isolada, permanente, independente, singular, que tende constantemente, do ponto de vista budista, a tornar-nos autocentrados, hiper preocupados com o que é que nos vai acontecer. Temos a necessidade de encontrar uma solução para esta enigma da existência, que eu sou alguém separado e não sei muito bem o que é que estou aqui a fazer. Se sou alguém separado, bem, ou esta separação acaba no momento da morte, ou após a morte esta separação deve continuar, e então o que é que vai acontecer após a morte, mantendo eu esta separação? Ora, o budismo tenta um caminho alternativo a tudo isso, tenta propor uma vida despreocupada, precisamente. Tanto mais despreocupada, quanto mais nós nos libertarmos da ideia do eu e do não eu, e por isso, entendendo essas ideias de eu e não eu como uma construção onírica, como um sonho, o despertar não é a destruição do sonho. O despertar é apenas a constatação de que o que nós julgámos existir quando estávamos a sonhar, na verdade, nunca existiu. Portanto, quando nós temos um sonho, sobretudo quando é um pesadelo, quando acordamos e vemos que aquilo nunca existiu, sentimos um imenso alívio. Ora, é o que se considera que poderá acontecer quando despertarmos. Quando não estivermos só acordados, mas despertos. É termos um imenso alívio de ver que todos os nossos problemas e preocupações estavam fundados em uma crença errónea, numa crença fictícia. Na verdade, não há problema, não há qualquer problema, porque o sujeito ao problema, porventura, nunca existiu. Portanto, e esta é a perspectiva budista acerca do despertar, do sonho traumático de haver um eu separado do mundo. À minha direita tenho ainda o professor Luís Moita, que tem trabalhado muitas questões da ética, das relações internacionais e depois dentro delas muitas outras, como a guerra em paz, o desenvolvimento, etc, etc. E o professor Luís Moita, além de ser professor da Universidade Autónoma, foi também vice-reitor durante quase 20 anos. Quase duas décadas completas, e vai-nos falar sobre o sentimento religioso entre a culpabilidade e a consolação. Consolem-nos lá, por favor. Culpabilizo-vos. Acredito que estou contente e agradecido por estar aqui. Uma boa parte aqui da mesa, e sim, são pessoas porque tenho grande respeito e amizade. Infelizmente, a assistência, no caso não conheço ninguém, espero que consigamos encontrar uma linguagem comum. É possível, vou-me circunscrever um universo religioso bastante diferente, o universo cristão, que habitualmente é dominado, mas aqui felizmente é minoritário. E eu sinto-me bem com isso e vou ter dificuldade em manter o nível das intervenções anteriores, que foram interessantíssimas. E eu, enfim, este tema que eu escolhi, quando me convidaram, o sentimento religioso entre culpabilidade e consolação. Digamos, é uma aproximação. Admito que tenho alguma coisa de novo a dizer, um pouco a cavalo entre a questão religiosa, a psicologia e a ética, digamos. Está aqui nesta interface entre estas várias coisas. E, de algum modo, o que me pareceu mais interessante era ver como é que, do ponto de vista das experiências religiosas, que eu de algum modo conheço, o contacto, seja por leitura, seja até por contacto direto, como é que há uma reação ao ato de transgressão. Se quiser, até abreviando um pouco, aquilo que eu vou dizer, quase que bastaria, dizemos assim, vou seguir um caminho de três ou quatro palavras-chave. Transgressão, mancha, culpa, ofensa, perdão, consolação. Já vou ver qual é o itinerário que eu sinto. Dito assim parece muito complicado, mas é simples. Portanto, como é que é vivido o trauma face à consciência de transgressão? Eu hesito usar aqui uma palavra que na linguagem religiosa é corrente, mas que é a ideia de pecado. Prefiro usar aqui a palavra transgressão, entendendo-a como, enfim, um desvio, uma violação da norma, uma violação ao código de conduta que rege, em princípio, a existência, e, portanto, uma ideia de desordem
da qual eu sou protagonista. Fui fator de desordem, fator ao transgredir, fator de violação. Quem sabe a mais rudimentar, eu ia dizer com receio, a mais primitiva. Não gosto desta palavra, porque muitas vezes fala-se do primitivo como aquele que é tão rudimentar que nem sequer é inteligente. Não, são as coisas mais elementares, as experiências humanas mais arcaicas, de algum modo. Quase objeto de uma arqueologia da nossa maneira de pensar estas coisas. Mas a primeira reação, a transgressão, é porventura a ideia de marcha. Se quiserem, é como se, ao violar o interdito, eu ficasse automaticamente manchado. Incorresse em impureza. Aliás, há pouco estava a ouvir o Dr. Roy falar de Emmanuel Levinas e lembrei-me de um outro grande moralista francês, também judeu, Jean Calevites, que tem um livro interessantíssimo chamado O Puro e o Impuro. É uma ideia central, digamos, da experiência religiosa, é a possibilidade de, ao violar uma norma, incorrer em impureza ritual, e isso com caráter, digamos, automático. Mesmo por inadvertência, incorre-se em transgressão. A forma que, quem sabe, mais interessante, até mais estudada deste processo que me estou a reportar, é a violação do tabu. Todas as nossas religiões aqui presentes, quer dizer, do budismo, por acaso, não sei, estou a pensar no judaísmo, no próprio Talmud, no islamismo, no Levítico, no livro do Levítico da Bíblia, têm um sem número de exemplificações de tabus. E se forem ver, curiosamente, prendem-se com o quê? Com a comida, a proibição de comida de diversos animais, por exemplo. Tem que ver muito com a procriação e as realidades sexuais. Nomeadamente, eu ia dizer, desculpa lá a expressão, com os seus subprodutos. Imagina, um dos tabus fundamentais da história destes povos é, por exemplo, o sangue menstrual. Quem o contacta, fica possuído de impureza. Ou então o sêmen derramado. Portanto, seja com a alimentação, seja com a sexualidade, seja também com certo tipo de doenças, por exemplo, a lepra, que por razões compreensíveis provoca um tabu terrível, e em geral algumas outras doenças de pele, como também o contacto, digamos, com os despojos mortais, os cadáveres. Ou seja, quem contacta realidades deste universo que estou aqui a resumir muito brevemente, torna-se impuro, viola o tabu, e essa particularidade de impureza que recai sobre ele torna-se contagiosa. Quem o contacta, por sua vez, contrai a impureza. Já não vos vou aqui falar daquele que alguns consideram que é o mais rudimentar, também o mais elementar dos tabus, que é o tabu do incesto, a proibição da consanguinidade nas relações sexuais, e há muita gente que diz que é, digamos, um princípio de abertura dos grupos humanos contra a endogamia, praticar a exogamia e, portanto, escolher mulheres fora do grupo, digamos assim, para encurtar razões. Como também pode imaginar, na história das religiões, esta impureza ritual é solucionada mediante rituais de purificação. O banho lustral, de que o batismo é um exemplo crónico, a ida ao templo, a ofrenda ritual, são formas de se purificar da impureza que foi contraída. Enfim, compreendem que depois há aqui uma outra palavra mágica que eu não introduzi naquelas todas, mas que perceberão certamente, que é a ideia de expiação. Portanto, como que diz, aquela mancha obriga a um ato de recuperação da pureza inicial, através de rituais de expiação. Segundo tema, a ideia de culpa. Portanto, não já a mancha, mas a culpa. E aí entramos num circuito
digamos, essencialmente psicológico. Portanto, muitas vezes associada ao medo da punição. Se eu violei uma norma, fico sujeito ao castigo. Sem estar a querer complicar muito, mas há uma tese interessantíssima de um psicólogo norte-americano, Lawrence Kohlberg, que provavelmente alguns conhecerão, que, através de inquéritos multitudinários, em todos os continentes, foi analisar como é que são as reações morais das pessoas e dos jovens em particular perante determinadas situações. Coloca certos dilemas e pergunta às pessoas como é que reagem em função destes dilemas. E ele considera que há a forma mais pré-convencional, dizemos, mais rudimentar, diria eu agora, também da reação face à violação da norma, é o medo da punição. E aí já está isto estreitamente ligado ao chamado complexo de culpa, ou seja, que é o circuito psicológico, já não é tão automático uma mancha, já é uma consequência que me envolve, digamos, na minha consciência, na percepção que eu tenho da conduta que tive e do que ela pesa sobre mim. Se quiserem, há aqui ingredientes como são a noção da responsabilidade pessoal, a noção de vergonha perante o acto cometido, que se considera proibido, e normalmente, em muitos casos, isto é acompanhado de um sentimento de autorressentimento e até de autopunição. Muitas vezes as pessoas castigam-se a si próprias, nem que seja no interior do seu psiquismo, para responderem ao sentimento de culpa, que é um sentimento fortíssimo. Esta ideia de culpa, em alguns casos, e tenho ouvido dizer, sem que isto tenha uma base científica muito grande, que este fenómeno que eu vos vou falar a seguir é particularmente aparente, ou seja, aparece com maior frequência no meio católico, que é o fenómeno do remorso. O remorso é uma figura psicológica do sentimento de culpa, só que com a particularidade de ser exacerbado. E que então, fechado no curto-circuito individual, a pessoa mortifica-se e não consegue libertar-se da sua culpabilidade ao ponto, digamos, de isso ser uma verdadeira patologia. Nesse sentido, agora rigoroso. Portanto, há um processo que não é muito frequente, mas eu cheguei ao longo da minha vida a conhecer algumas situações desse género, onde as pessoas ficam prisioneiras do seu próprio sentido de culpa e nisso se encerram de forma enredada, como uma consciência exacerbada, digamos assim. Não vou demorar naquela terceira palavra mágica, que é a palavra ofensa. Porque digo eu, se alguma reação saudável existe à consciência de transgressão, é perceber-se que ofendemos alguém. Então aí, digamos, a nossa conduta recupera 100% o seu caráter relacional e a violação da norma não se torna desrespeito por um código abstrato, mas torna-se ofensa a um próximo com quem me relaciono. E aí sim, a transição então assume a sua verdadeira significação. Porquê? Porque há uma noção em nós, quer dizer, nem que seja implícita, de que no relacionamento inter-humano há uma prerrogativa terrível que nós temos, que é a de nos podermos construir uns aos outros, quer dizer, humanizamos-nos reciprocamente, mas há uma contrapartida que é a de também nos podermos entre-destruir. Podemos nos estragar reciprocamente. Magoamos, ferimos, desumanizamos também. E isso é um ponto, agora já alto, eu diria, pós-convencional, porque já é na base de valores e do respeito pelo outro, da noção da ofensa.
Claro que o oposto à ofensa, então, seria o perdão. O perdão que é o reparar e o restabelecer nos seus devidos termos a relação que foi ferida, interrompida, como queiram, pela transgressão. Tudo isso são coisas que eu estou aqui a dizer de um pouco, de forma, quem sabe, erudita, mas são coisas simples, não é? Como é a percepção de mancha, a percepção de culpa, a percepção de ofensa. Estou a exprimir coisas que, de uma maneira ou de outra, estão presentes na nossa experiência religiosa. Não vou demorar na componente de consolação que isto apresenta, porque acho que isso é bastante mais fácil de reconhecer como uma componente importante do sentimento religioso. Bom, e aqui poderia, se tivéssemos tempo, discorrer longamente sobre expressões como o val de lágrimas, ou a dureza das condições de vida reais ou imaginárias, que tem muito a ver com depois as práticas concretas de não poucas experiências religiosas. A questão da expectativa da cura face à doença ou à depressão, a expectativa da solidariedade em situações de solidão, quer dizer, aparece com fluência o recurso da religião como antídoto para muitos destes problemas da nossa existência. Inclusivamente, eu penso que muita gente procura a experiência religiosa em termos de excepcionalidade face à monotonia do cotidiano. Penso que me entendem bem no que eu estou a dizer. Quando estava também a preparar estas poucas palavras, deparei-me com uma frase de um filósofo, Guy Bergson, que eu tenho aqui transcrito e que diz assim: a religião é uma reação defensiva da natureza contra a representação pela inteligência da inevitabilidade da morte. Quem sabe se esta é a chave para compreender o isto é uma mistificação do ponto de vista da explicação do fenómeno religioso. Portanto, em resumo e para terminar, estas poucas anotações que eu aqui vos trouxe era só para documentar como é que o processo religioso é multifacetado, trabalhando, digamos, entre estes extremos da mancha ou do remorso e da consolação, e neste seu caráter multifacetado, ele pode ser ou humanizante ou desumanizante. É uma sua ambiguidade, enquanto experiência vivida por nós próprios e pelas comunidades. Quem tem contacto, como provavelmente muitos têm, nem que seja por ouvir dizer ou por saber o que são hoje as experiências das igrejas evangélicas e pentecostais, onde há exatamente um exacerbar dos sentimentos, e este fator da consolação aparece com uma visibilidade, diria, dramática. Enfim, tudo isto demonstra a ambiguidade mesmo da experiência religiosa, repito, ora humanizante, ora desumanizante. Espero que não vos tenha desiludido, são os apontamentos à margem complementares às boas intervenções que aqui ouvimos.